E aí galera, beleza? Fala o Crex. E hoje, guys, estamos aqui com o Alemão para fazer Rocket League pro canal. Na verdade, esse seria o primeiro vídeo de Rocket É League, ele isso aí, bugou um bora monte de lá. vezes, e enfim, né? Estamos aqui. Vou ganhar, Crex. Unindo-se à equipe. Eita, moleque, já entramos no meio da Vamos partida. ganhar, vamos ganhar. Eu sou Leigan. Estou carregante. Caralho! Olha o gol! Golaço, Explodiu tudo! moleque. Ah, meio não, né? Faz 2 segundos que a gente começou. O que golaço? Caralho! Vem lá de trás, arrebentando. Ó, pum, toma. Só, você é o Pelé mesmo, Ah, hein, tio? já comecei imitando. Deu meio segundo de Engraçado, partida. moleque. Porra, alemão, Ó, boa. caralho. Profissa, hein, Ah, mano. tiraram de mim o Crex. Você, Crex. Aí aprendeu. Feião, né, mano? Pronto, pronto. Ai, Vou caralho. cruzar, vou Não, cruzar. puta. Toma, golaço. Toma, moleque. Quase tirou meu Ai, quase que golaço. eu roubei o gol, bosta. Toma, calcanhar. Saca só, no finalzinho ali. Ah, Saca safado, só, mano, moleque. chegando louco pra roubar o gol. Eita, porra. Primeiro Ficar toque. aqui na defesinha. Tira, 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 Crex. Boa, vai, Crex. Vai você, vai. Calma, eu sou Vai você, vai habilidoso, tio. você. Zero habilidoso porra nenhuma, não sei jogar esse jogo, cara. Cruzei, cruzei, cruzei. Vai você, eu já Vem. perdi a bola. Eu tô completamente doido. Cruzei, cruzei, cruzei. Mas. Ah, quase. Não, pegou na trave essa porra. Eu Só joguei preciso uma vez treinar só muito ele. Rocket League, velho. Eu não tô jogando bem. Ô louco. Eu joguei umas 10 partidas. Cara, o que que o nosso brother fez ali? Nossa, o cara me jogou longe. Opa, nego explodinte. Ah, me explodiram. Viado. Põe na área, Crex. Põe na área. Golaço. Hat-trick, moleque. Golaço. Eu neguei É assistência, pô. louco. Melhor time, É o molecão. time, né, mano? Toma. Caralho. Rapidão. Isso aqui é goleado, ó. E eu entrei no gol ali capotante, tio. Embrasado, moleque. Ponta cabeça, doidão. Mereceu até música. Fiz gol. O primeiro toque. Cadê a bola? Cadê a bola? Cadê a bola? Tira, tira, tira. Ai, filha da mãe. Nossa, eu ia fazer gol pro lado errado. Não. Agora é gol. Agora é gol. Ai, tirou Na meu moral, gol. tio. Tirou o meu também. Ai, tiraram na hora. Tava chegando ali com o turbão. Caralho, eu odeio quando eu fico na parede. Eu bugo meu cérebro aqui, fica uma bosta. Não, me empurraram, tio. Filha da puta. Chegando, estou chegando. Minha mãe tá atazanando aqui no meio da gravação. Vê se pode, Craig. Cê é o bichão, doido. Não. Faz o. Golaço. Agora é Consegui dar gol. uma bike. Golá. Não! Filho da puta! Tava Ah. cheio de turbo, cara. Ah, esse cara tá só explodindo também, de Nossa, o boa. cara me jogou longe. Ele só explode, não tenta ir. Caralho! Eu bati na bola, daí aconteceu uma epilepsia, eu não cheguei, tipo. Cruza, Caralho, eu cruza, buguei cruza. aqui o que aconteceu. Nossa. Não! Ai, eu tava. Não, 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 deixa não, deixa não. Agora, o golaço, o golaço, o golaço, golaço, Eu dei uma moleque. porrada no cara aqui com o turbone e não O que explodiu. golaço, Craig? Se liga. Olha, tá aqui, mano. Moleque, tô destruindo. Caralho. Destruinte. 4-0. Foi mal, fiquei. Ô, golaço. Ah, ficou nós dois na defesa. E o cara fez É o. mesmo, Não. golaço. Quase. Cruzei, Eu cruzei. gosto! Não.
Cara, nossa, seu... Nossa. Não. Entrou nós dois no gol. Explodiu nosso amigo, eu acho, cara. Caralho. Não, ele tá na defesa. Ô louco. Caralho, epilepsia. O que aconteceu, meu Deus? Caralho, lagou aqui, mano. Vai, Crex. Faz o gol, faz o gol. Filho da puta! O cara me explodiu. Boa. Vou ficar na zaga. Ai, que passou. Ah, esses caras estão tirando... Caralho, cara! Você tem doença! Foi eu, foi. Tem como remover esse cara, velho? Tem doença mental? Não, velho. Não, olha, olha... Não, não é esse cara, é um outro. Ele tá andando no mapa e explodindo. Ele não tá jogando, ele tá só correndo e explodindo. O cara é retardado. Vai, vou jogar pra frente. Joguei pra frente, joguei pra frente. Retardado mental. Não, deixa não. Sim. Cara. Ai! Bom, tava bom, sob bom. Controle, tava eu e o cara se estudando ali, vem quem que ia pegar na bola primeiro. Nossa, passou embrasado. Vai pra área que você vai fazer o gol agora. Vai pra área. Pra área, vai pra área. Toma. Vou parar com meus turbos ali na hora. Vai pra área, vai pra área. Ah, mano. Vai pra área que você vai fazer. Ah, esse cara tem doença, na moral. Caralho, irmão, você é bom nesse jogo, tio. Mano, na moral, eu quero denunciar esse cara. Na moral, vou denunciar esse olha, cara. Você faz o gol ainda. Vai, Crack, tenta. Goleado. Denunciei ele por por conduta antiesportiva. No Goth Vampire. Ah, daorinha, mas deixa pra lá. Que mais uma segunda parte dia do vai vídeo, mais que uma não partida? Muito curto. Duke Nuke. É o que, mano? Você me profissa. Calma claro, aí, já que volto, eu vou fazer já. Duas por vídeo, senão fica muito curtinho. Pode pá, pode pá, pode pá. Pode pá, pode pá, pode pá. Pode picareta e pode machado também. Ah! Caralho, melhor piada, hein? Pô, calma, calma aí. Eu tenho opções aqui. Controle, ah, foda-se. Tô louco. Espera os 15 segundos dessa bosta aqui. Da hora, galera, que se você perceber, o meu ping é um lixo. O meu do alemão saca só como? Ping de 200. Ei? Isso é louco. Como um cara já é semi-profissional nessa porra? Foi a primeira vez que eu faço 5 gols. O máximo que eu tinha feito foi 3. Sim, justo no meu vídeo, coincidência. Eu já tinha feito 2 gols só numa partida. Não, não joga essa agora porra bem, agora eu vou dar outro passo pra você. Eu erro a bola umas 300 vezes, mano. É mó raiva. Não, mano. Eu erro muita bola. A gente vai perder. Só finaliza. First touch. Ai, cruzamento, caralho, lagou aqui, que explosão. Tô aqui. Alemão? Oi? Apareceu que tava no chat do jogo pra mim, mano. Apareceu que pra mim que tava no chat do jogo. Ah, o nosso brother lá tá away, mano. Sim. Oxi. Select se vai pro chat do jogo, né, mano? É o YouTube, botão. Devia ser um botão push to talk, mas não sei qual que é. Vamos ganhar.
Olé, de Braldi, Ah, tirou caralho. meu gol. Vai, alemão. O laço. Tá ligado que está no gol errado, né? Não, mas golaço Você é pros caras, vermelho, eu cara. tava Tem que ir falando. pro outro gol. Cruza, cruza, Crex. Bolão! Cruzamento. Ah, ele tirou. Ai, quase. Bugou pra mim. Caralho, conexão bugou. Lagou muito pra mim, alemão. Caralho. Ah. Eu até errei. Ah, é, mano. Vamos ganhar. Que bosta. Caralho, não tá uma merda essa partida. Boa, Crex. Vai, vai, Caralho, vai, eu fui arremessado muito longe agora. Eu fui pro gol dos caras. Ah, tentei dar uma bike. Eu tô com o ângulo. Caralho, como é que dá uma bike? Passa da eu tava bola e querendo aperta saber agora. Fogo de virar pra trás. Vai, golaço, moleque. Ah, passei. Vou ver de novo. Eu tô bugando com esse lance de explodir, mano. É. Não tô entendendo, é coisa de retardado? Só se liga, o cara foi me ah, fechou, velho, mano. Eu não gosto, Maldito. Mano. Só que te liguei é muito zoado. Filha da puta, mano. Eu não curti o Rocket League, sendo sincero. Eu acho esse jogo muito confuso, mano. Ah. Caralho. Olha. Errei. É no outro Nossa. Gol, tá, né, mano? Ah, não. É, Crex, tudo cruza. Dá pra trás, ó, mano. Boa, moleque. Pra você, vai pra aqui. Você. Caralho. Ah! Não, faz o gol, alemão. Você vai. Pô, estamos precisando de 3-0, velho. Tentar fazer agora. O cara mandando mensagem em inglês. Tirei. O cara fica no gol do nosso time. Cruzei, cruzei, cruzei. Se o cara não tirar, é gol. Golaço. É o que eu fiz, é o que eu Vamos fiz. Vamos lá, ainda tá, mano. Opa. Beleza. Tava só esperando. Vamos. Ui, o toquezinho. Selo. Sai correndo você que tá atrás. Boa, vai pra cima, vamos pra cima, vamos pra cima. Caralho! Você viu passando, mano? Ai, eu passei do lado da bola. Caralho, eu não sei dar porrada pra trás, eu não sei fazer nada, é isso que me fode, cara. Queria saber dessas porradas pra trás, esses bagulho muito louco. Ah, ah mano, mãe. É brincadeira, olha só. Ah, mano. Esse jogo. Ele podia ser diferente, ele podia ter um Outro controle cara do diferente, nosso time não mano, ajuda. Completamente mais favorável, né, mano? Com raiva, cara. Tô com muita raiva, você não tá ligado. Ah, essa eu não vou conseguir, porque eu tenho que fazer uma curvinha pra ir, tá ligado? O laço. Ah. Certinho. Boa, Crex. Toma. Foi pra área, foi pra área. Que bosta, sempre tem um cara travando. Cadê o mano do nosso time? O gol contra. Puta. Mosquei. Tentar dar uma bike. Você é o bichão mesmo, hein, doido?
Eu não sei da bike, às vezes esse bagulho, cara, é tipo combo do Mortal Kombat, só quem tem epilepsia consegue dar. O laço. É horrível de dar essas porra dessas bikes. Aí o outro bosta do nosso time consegue fazer um gol. Ah, se fuder. Tô cagada, mano. Tá 30. Tem mais um gol. Ah, não dá, cara. Tipo, boa. Não consigo saber como é que eu vou. Vai, Crex. Calma, isso aqui. Vamos fazer esse. Vamos fazer mais um. Boa, Crex. Boa. Vai pra área, vai pra área. Cruzei. Errei. Ai. Chega a bola. Metal polido. Ou agora eu ganhei uma pintura foda aqui, tio. Agora eu ganhei um bagulho chamado metal polido. Da hora. Então é isso, galera. Deixa o like, favorito, vídeo, se inscreva se não for inscrito. E valeu.